Ei!
Thank you.
solução. Poderia imaginar e o Presidente da Associação Cultural de Estudos e Relações Humanas dos Ministérios. Existe um homem que está atrás disso, que trabalhou, pelo Sr. Alberto Pinares, parece uma grande salva de palmas, que é promovido por isso. Nós é que sabemos o que é que estamos a ver. É que o peacemaker está a esperar o coração a nos chatear, não é para nos sair. Não há perigos. Yeah.
Vamos acabar o campeonato em quarto lugar.